Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Salve! Salve, rapaziada! Pra quem não conhece, eu sou o Saulo e Manos. Vim aqui hoje fazer mais uma loucura. Eu não canso de perder dinheiro, meus amigos. É isso que eu não canso. Hoje eu vim abrir simplesmente a caixa mais cara do CSGO, a Bravo Case. E não só isso, eu vim abrir R$1.300 dessa fucking caixa. Sim, eu sou doente. Eu tenho probleminha. Então, se você é novo aqui no canal, não se esquece, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações pra apoiar essas loucuras do menino Saulo. E lembrando que esse vídeo, como todos os outros aqui do canal, é patrocinado pelo CSGO.net, o melhor site de abertura de caixas atualmente. O link do CSGO.net tá aí na descrição e se você quiser depositar, eu tenho um presente pra você. Eu tenho um presente de 35% de bônus pra vocês no depósito. É só entrar no site que tá na descrição, clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional Saulo, S-A-U-L-L-O, pra ganhar 35% de bônus. Aí você coloca o valor que você quer depositar e clica em adicionar fundos à conta caso você queira depositar por cartão de crédito ou Bitcoin. Caso você queira depositar com skins, você clica em com skins. E caso você queira depositar por boleto bancário ou transferência bancária, você clica em via Giralizar Pay e seleciona o método que você quiser depositar. Lembrando que utilizando o cupom Saulo, você também participa de sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de outubro é de simplesmente uma Karambit Lore de R$3.500. Para participar, é só utilizar o cupom Saulo no CSGO.net. Quanto mais vezes você utilizar o cupom Saulo no CSGO.net, maior é a sua chance de ganhar. E mandar print no formulário que tá na descrição. Vamos lá, estamos com US$162, mano. Eu vou confiar nessa caixa da Final Stage. Final Stage. Vamos ver o que tem, mano. Tem faca, tem luva. Muito top, mano. Muito top. Vamos ver o que vai dar. Tomara que venha. Nossa, na hora que eu vi isso aqui, eu já falei: caraca, é hoje que eu me consagro. Tá, deu US$26. A gente gastou quase. Vai, mais uma chance na Final Stage. Final Stage. Só mais uma chance, mano. Se não der bom, eu já pulo fora dessa caixa. Opa! Veio uma Canyon Rider legal, hein? Quanto? US$85! Safe, safe. Eu já vou guardar essa AK pra mim. Estamos, então, no profit. Estamos no profit tranquilo. E ainda temos US$111, mano. Eu vou abrir três vezes a caixa do Chev. Três vezes a caixa do Chev pra ver se não vem, sei lá, uma Karambit Brightwater pra nós. Por que o Chev colocou a Karambit Brightwater na caixa dele? Não sei. Mas veio duas Desolate Space e uma Justice. Ó, uma Desolate valeu bastante a pena, a outra mais ou menos, e a Justice foi bastante preju. 27, perdemos só US$2, tá bom. É, tá bom. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar esses US$110 que temos aqui ainda e vamos abrir tudo em caixa Covert. E eu vou ficar com essas 10 skins vermelhas. Cruze os dedos pra vir a Fire Serpent. Vem, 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 vem. Fire Serpent. Nossa, eu acho que foi ripzaço, mano. Tá bom. Ih, rapaz. Tá, no final das contas saímos com US$141. Péssimo não foi. Vamos deixar essas skinzinhas guardadinhas aqui. Vamos lá pra dentro do CS. Ah, antes vamos comprar as caixas, né, mano? Porque a caixa Bravo é a caixa que vem a AK-47 Fire Serpent. E ela custa simplesmente R$166. Eu vou comprar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 caixas por R$167,29. Vamos lá, vou comprar essas 7 caixas. Nossa, mano. Foi praticamente todo o meu dinheiro. Ainda vou ter que depositar mais grana pra conseguir abrir essas 7 caixas. Você é maluco, é? Então vamos lá, 7 novos itens no inventário. Vamos aqui nos itens mais novos. 7. Mano, pode vir a AK-47 Fire Serpent, mano. Ai, Gaben, por favor, uma vez na vida, realiza meu sonho, mano. Uma Fire Serpent, Factor New, Stat Track, menino Saulo, vai. Primeira. Primeira já foi. Cruzem os dedos, cruzem os dedos. Filma esse vídeo, posta no seu Instagram que eu vou repostar lá no Stories. Me marca, tá? Posta no seu Instagram, me marcando, falando que tá assistindo esse vídeo, que eu ainda vou sortear skins pras pessoas que fizerem isso. Posta no seu Instagram, tô assistindo o vídeo novo do Saulo. E me marca. Fechou? Tem Fire Serpent. Já foram duas.
Já foram mais de 300 reais e nada. Pra vocês terem uma noção da raridade dessa skin, não tem vendas recentes de uma AK-47 Fire Serpent Factory New Stat Track, porque tipo, ela tá muito só de colecionadores. Na Steam não tem nenhuma venda recente de nenhuma Stat Track, e da Minimal Wear Field Tested, em dinheiro real isso, tá? A última vendida Minimal Wear Stat Track em dinheiro real foi de $2,000 e a Field Tested Stat Track foi de $1,000. As últimas vendas recentes em dinheiro real. Isso aqui não é em dinheiro da Steam, tá? É dinheiro de verdade. É, papito, tem uma grana em jogo aqui. Tem uma grana. Mano, nem imagino quanto tá valendo uma AK-47 Fire Serpent Stat Track Factory New hoje. Mano, eu chuto pra mais de 40 mil. Eu chuto. Vai. Não, 40 mil, eu acho que eu chutei alto demais. Não sei, eu não faço ideia. Vem, Fire Serpent. Só desgrama, mano. Vai, só tem mais 3 caixas, mano. Só mais 3! Ai, passou a grafite. Boa. Factory New. Nice. Vamos ver quanto tá valendo essa P2000 como uma onda. R$520, já foi bom. Essa Galil vale 14, essa SG vale 24, essa 14, essa 24 e essa 15. Mano, ganhamos uma de 500, pelo menos, pra não ficar péssimo o meu negócio, né? E vamos lá, mais uma, a última, senhor amado, vai. Por favor. Track, Field Tested, vamos ver se vale uns R$100. R$200? Porra, bom pra caramba. 200 conto essa Mac 10, mano. Então aqui temos 200 mais 500 e pouco, dá 720 mais ou menos. Com mais essas daqui, vamos colocar R$100 todas essas. Uns 800 e poucos reais. Tá, ainda temos 57. Mano, não foi bom, não foi bom, porque foi prejuízo, mas podia ter sido pior. Podia ter sido bem pior. É, realmente. Vamos tentar abrir mais umas 3 dessa de por 5 e 15. Vamos ver se vai dar pra abrir 3, mano. Não sei, eu tô ruim de conta hoje. Tomara que dê. 38 reais. Será que tem 38? 42, safe. Vamos lá, 3 fracture pra ver se vem uma faquinha aí pra, né? Vai aqui, né? Tomara. Bait. Bait desgramado. Última, não quero nem ver. Mano, faz tanto tempo que não tem faca pra mim, mano. Faz tanto tempo. Ai, não quero ver. Rapaziada, eu vou sortear pra vocês essa Mac aqui, só pra quem tá assistindo até o final do vídeo. Ela vale 200 conto, mano, participa. Pra participar, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, comenta, hashtag deu bom e o seu trade link do lado. Só pra gente bugar a cabeça de quem não assistiu até o final. Comentei, deu bom. Fechou? Infelizmente hoje não conseguimos a Fire Serpent, conseguimos uma P2000 com uma onda que já foi bom, veio Factory New. Tá safe, tipo, perdemos aí cerca de uns, ó, recuperamos uns 800 conto, vamos colocar assim. Perdemos aí uns 400, 500, 600, uns 500 conto. Perdemos R$500 aí nesse vídeo. Então, rapaziada, se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Eu venho nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!